Bom dia, meu povo. E aí? Firmeza? Sabadão. Agora estamos no Santa Cruz. E vamos que vamos fazer uma cachoeira hoje. Carlos Botelho, Cachoeira do Quilombo. Vamos ver como é que tá a serra hoje. Sabadão de carnaval. Parei aqui para uma filmagem aqui no Santa Cruz aqui. E bora tocar. 8h30 lá na Barra. Galera me esperando lá, beleza? Bora para mais esse rolê, show! Chegando ao ponto de encontro, 7h44 e vamos aguardar a galera chegar aqui, 8h30 eu acho. Isso aí, mas tá um sol de matar já aqui, viu? Porra! O negócio hoje eu acho que vai ser bom, cara. Nossa, que sol que tá aqui, foda! Aí você tá aqui no rolezão, se encontra, olha o que se encontra aqui, ó. Será que dá pra encarar, ó? Ó, Tem tá... café aí? Não sei, eu acabei de chegar também. Mó Trânsito, mó duas trânsito. horas que passou por nós Mó lá, trânsito, agora, meu, ó. vem empurrando a moto. Fuck you. Bom rever os meus amigos. Vou pra Piruíbe e eu vou pro Samato. Isso aí, boa viagem. Isso aí. Falou. Chegando aqui. Aldeia indígena, Cachoeira do Quilombo, Cachoeira Sabadela. Então a gente vai pro Cachoeira do Quilombo. Vamos que vamos. O rolê hoje promete. Como sempre. Bom, aldeia indígena e a cachoeira. Vamos pra cachoeira, claro. Aldeia indígena pra cá. A gente vai pra cá. Nossa, o dia vai ser top hoje, hein? Imagine, né, que não. Demorou. Meu povo, eu vou ter que encarar essa ponte. A moto tá aqui, vou ter que passar isso. Mas olha o lugar que bonito. Olha que bonito o lugar. Olha a cor da água, meu Deus. Puta que da hora, hein? Vou ter que passar esse negócio aqui agora. Olha só. A ponte tá osso, viu? Vamos ver o que vai dar. Vamos ver. Chega aqui na guarita, não tem ninguém. Deixei a moto ali agora. Vamos ver. Sei lá. Vou tentar achar uma trilha, ver se vai para algum lugar, se acha alguém vivo nesse lugar aqui, porque sumiu todo mundo. Tomara que esteja certo na rota da cachoeira. Vamos lá. Vamos ver o que dá. Pensa no calor que tá no meio da mata. Sozinho. Loucura. Loucura isso. Mas enfim. Bora. 20 minutos já caminhando. No meio do mato, nada. Na trilha, não tem ninguém. Sei lá. Eu acho que eu vou chegar na Cachoeira do Travessão. Eu acho. Não tem ninguém? Vamos que vamos. Acho que deve estar perto já. Barulho d'água bastante. Deve estar perto. Mais 15 minutos depois, cheguei. Não tem ninguém, cara. Agora não sei se eu fico curtindo aqui. O que eu faço da vida? Cadê os caras agora? Olha a cachoeira. Olha que top. Gente do céu, tô derretendo. Mas ó que linda. Eu acho que eu vou levar um esporro, porque não tinha ninguém na guarita. Eu encarei a trilha. Agora vai saber. Eu tô aqui. Eu vou subir lá em cima agora, ver se acha alguém. Pariu, viu? Vim sozinho é foda. Mas vamos lá. Na parte mais legal agora. O Poção. Quase que rolou um esporro, mas tudo bem. Deu tudo certo. Encontrei o pessoal. E agora eu tô curtindo aqui. Dar uma curtida breve aqui e já voltar. O guia não gostou muito, mas tudo bem. Não tem problema. Olha o lugar. Olha isso, galera. Ó o lugar.
Nossa, nós tem que vir aqui de novo. Convidar umas pessoas que eu gosto e trazer aqui, porque os que eu não gosto não quero que venha não, mano. Brincadeira. Pode ter vindo o que eu também não gosto, não tem problema. Não ligo. Sou de boa. Estamos aí, ó. Pense. Foi na loucura, mas deu tudo certo. O lugar é formidável. Água pra tudo quanto é lado. Olha isso, cara. Isso é louco. Agora é voltar. O guia tá bravo comigo. Vambora agora, ó. Cachoeira pra tudo quanto é lado. Dá pra ir de boa agora. Nossa, tô derretendo, cara. Pelo amor. Vamos que vamos. Nossa, aqui é muito legal. O pessoal veio aqui também? O pessoal veio aqui também, não? Alguns sim, alguns não. As crianças não. Aqui tem uma prainha ali embaixo, bar do Senhor Assis, botequinho, da hora. Legal que a galera tá no talo ali, solzeira, pá. Negócio legal, hein? Nossa, tá um calor. Olha os tamanhos das jacas aqui, louco. Os olivos, olha lá. Olha a jaca, mano. Oh, top, hein? Adoro jaca. Isso aí, agora voltar, encarar esse calor aqui e vamos que vamos. Isso aí, bar do seu Assis. Ó, veja se eu posso com esse cara, ó. Aqui estamos indo pro Quilombo, ó, dá uma ideia aqui, ó. Olha, olha o rio aqui. E mais aqui, ó, a cor disso. Será que é top? Imagine só, né? Muito, muito bom. Vamos voltar.